minha família, daqui fala o predador de notícias. Atenção, eu, predador de notícias. Mano, primeira coisa, se inscreva no canal, ativa as notificações, compartilha com todo mundo, porque isso também é notícia, mano. Você não sabia, então isto é notícia. Não brinques, não brinques, ok? Então, família, ainda estamos na campanha. Quanto mais você curtir, mais chance de prendermos a família dos 18 Dolores Santos teremos. Então, curta bastante para nós prendermos a família dos 18 Dolores Santos e essa cúpula dele, esses bajuladores, ok? Então, curta bastante. E a família, como vocês estão a ver no título, é isso mesmo. Hoje vocês vão saber como é que o governo MPLA arquitetou o massacre do 27 de maio de 1977 em Angola. Tudo isso e muito mais você acompanha aqui agora no canal MSTV. A TV que chega até você. A TV que não bajula você. De Luanda. Funcionava de frente à sede do MPLA na Vila Alice. Era ali onde está o comitê provincial do MPLA na Vila Alice, era ali que funcionava a direção central do MPLA, antes das eleições. O MPLA era ali a sua representação oficial em Luanda. Eleições que não virão acontecer. Que não virão acontecer. Mas estava a dizer que, a uma determinada altura, Agostinho Neto chama-nos, e só mais tarde viemos a saber que isso tinham sido instruções do Rosa Coutinho, como dizem, primo da Maria Eugênia Neto, que era parte do integrante do processo de descolonização de Angola. Agostinho Neto diz: meus senhores, nós não vamos fazer eleições. A independência não se entrega, arranca-se. E nós temos que arrancar a independência. Aqui não haverá eleições. Primeiro, porque a independência não se entrega, arranca-se. E segundo, que se formos eleições, o MPLA perde. Quem está em condições de ganhar as eleições neste momento é a UNITA, dizia Agostinho Neto. Como? E explica. Veja bem, que se nós funcionarmos na base tribal, o MPLA só tem três províncias, que falam Kimbundo, que é Luanda, Bengo, Malanje e Kwanza Norte. A FENELA tem um bocado mais, que é o Bazakongo, só e o Uiji, e o as eleições iriam e vão ser ganhas pela UNITA, porque a UNITA tem o resto das províncias, na altura de distritos, que compõem Angola. Todos eles falam Ovimbundo, falam Umbundo, e se houver eleições, a UNITA ganha esmagadoramente. Por isso, vamos utilizar o plano A, fazermos confusão e corrermos com esses lacaios daqui. Então, foi pela primeira vez que eu ouvi o termo lacaio. E agentes do imperialismo, porque a nossa opção é socialista e comunista e temos que correr com esses homens. Nós éramos jovens, mais militares do que políticos, só agora que eu fiz cursos e me inteirei de outras nuances da política do MPLA, nós aceitamos que íamos fazer. E então começam as provocações. E antes das provocações, eu próprio fiz parte ao grupo que foi receber as primeiras armas vindas da Roménia e de talvez da Checoslováquia, uma coisa assim parecida, que vieram num barco sob a bandeira da Guiné-Conakry, ali onde estava o Sékou Touré. Esse barco, eu tenho os apontamentos lá no meu diário, atracou nas Palmeirinhas, que vai lá no Benfica, e dali à noitinha fomos transportando as armas para os bairros e distribuímos no Rangel, Sambizanga, Kazenga, Golfe, ali por diante. Pois que quando as provocações começam, não foi diretamente com a UNITA, porque a UNITA podia ser poupada. Mas o maior problema era da FENELA. Primeiro porque eles tinham notado, os dirigentes mais posicionados, eu era do intermédio, então tínhamos a direção, eu estava no intermédio, depois temos as bases. Vimos que a UNITA não constituía força perigosa para o MPLA, nem para nossas forças, mas sim a FENELA, que tinha comandos que não sendo da FENELA, mas sim do exército do Mobutu.
E os treinos ou demonstrações que eles faziam, punham-nos até de cabeça no ar. Eram indivíduos que saltavam do sétimo andar para baixo. Ele via no terraço do sétimo andar, deixava cair a AK, a arma deles que eles usavam, não era AK, era mais pequena, parece Sterling ou Uzi, uma coisa assim parecida. E ele, a meio do caminho, conseguia apanhar a arma e punha-se no chão em posição de fogo. Aquilo era incrível. Ele deixava cair a arma, ele mergulhava, a meio do caminho apanhava a arma. E no chão ele de pé em posição de combater. Aquilo aterrorizou-nos. Como correr com esses homens? Então teve que fazer o plano B. Envenenar a fenelar perante o povo. Então começaram a surgir os come-corações, o assa-crianças para os chefes comerem, aquilo tudo. Tudo aquilo foi montado, não só para os serviços médicos, militares, como civis. O falecido Mac Mahon, o próprio Fragoso, que estava a fazer medicina naquela altura, está aí, o que está a falar agora, okay, participou nisto tudo, na montagem. Essas pessoas não que eram mortas para... Não. Iam buscar cadáveres na casa mortuária, iam buscar pessoas que já morreram, crianças já morreram, eram lavadas, punham nas bandejas, cortejavam, punham cebola, alho lá por cima, não sei o quê, e punham na geleira. Para quê? Para provocar o descrédito. E isso conseguiu-se. E então todo o povo aqui, afinal, como é pessoa, como coração, não sei o que mais. Isso deu a revolta popular. Porque se fosse mesmo só armas com armas, nós não aguentaríamos o Elna da Fenelá. Bem, há este fator, e o outro fator é a surpresa e o desconhecimento da cidade de Luanda. O comando-geral deles, do Elna da Fenelá, era ali na direita, no Kazenga, no tanque do Kazenga. Aquelas instalações, na altura colonial, era uma empresa de muito peso, e então aquilo serviu para o comando deles. Quando começamos a desbaratar esses indivíduos, ao entrar no Kazenga, eram mulheres que os matavam. Mulheres, porque eles não sabiam os becos, não sabiam onde é que a saída, sabe que ali há áreas onde você pensa que tem saída, não, você entra e não tem saída. E então aqueles miuditos da OPA e da Jota eram as iscas. Quando eles se põem de bandada a fugir e nós aí com os tiros atrás, ele chamava, mano, irmão, entra aqui. Aqui tem saída para sair de lá. Ele entrava, coitado, a ser acossado pelos tiros aqui atrás, entrava num beco, quando se deparasse na frente, não tem saída, ao virar, é uma castada na cabeça e lá estava o homem estendido. Foi assim que a Fenelá foi derrotada. Depois entraram em pânico, porque os ataques eram simultâneos, no bairro popular, no Kazenga, no Sambizang, em todo o sítio onde houvesse a delegação da Fenelá. Bem, Dr. Savimbi, estrategicamente, ordena a retirada das suas tropas em Luanda. Ao concentrar as suas tropas em Luanda, para sair, há o genocídio que se verifica no Pica-Pau, onde cerca de 50 ou 60 jovens estavam à espera para seguirem para o quê? À noite vêm lá aqueles indivíduos que infelizmente também foram mortos no 27 de maio, Urbano de Castro, o Sabata e outros, e chacinam aqueles miúdos. Bem, então a UNITA foge, desaparece, vai para mais para o sul, e fica a Fenelá também desaparece, e então ficam alguns focos. Esse período todo foi desde junho até a 11 de novembro. De 75. É, corrido os elementos da Fenelá e da UNITA, então Agostinho Neto proclama a independência. Proclama a independência, sendo assim eu, parte artífice, das engenharias feitas pelo MPLA Agostinho Neto para o poder. Por isso é que eu digo, eu sou parte integrante do MPLA e do poder, porque eu fiz parte dos elementos que colocaram Agostinho Neto e o MPLA no poder. Ok. De 75 a 77, vamos chegar já na fundação, 27 de maio. Bem, então fizemos com que o MPLA e o Agostinho Neto assumissem o poder e demos o benefício de dúvida. Agostinho Neto governa um ano e meio, sensivelmente. Mas durante esse governo do MPLA... Mas essa perspectiva é que o senhor Coutinho, que ele diz ao doutor Agostinho Neto e ao MPLA de que a independência não se dá, mas sim arranca-se, desta forma devia-se escorraçar a UNITA e a FNLA de Luanda. Como é que o Dr. Agostinho Neto geriu esta... Não, porque geriu não só este fator das forças portuguesas. Algumas forças portuguesas estavam interessadas que o MPLA, que fosse o MPLA assumir o poder. Uhum. Mas o maior problema não foi
só das forças portuguesas. Foi de temer as eleições. Temeu as eleições. Quer dizer, se houvesse eleições, a UNITA ganhava, como eu já disse. Então, para que não ganhasse, tinha que haver confusão. Tanto Agostinho Neto aderiu imediatamente àquele pensamento, tendo em conta a perca das eleições que se avizinhava. Bem, Agostinho Neto está no poder e então forma o primeiro governo, que é aquilo que a gente já sabemos. Ministro da Defesa é branco, o chefe da segurança é branco. E ali surge aquilo que o Nito, que as pessoas alcunham o Nito Alves de que era racista. Não era racista coisa nenhuma. Ele disse coisas que eram verídicas, que hoje estão aí à vista. Qualquer das maneiras, os comandantes do MPLA e concomitantemente alguns membros do Bureau Político do Comitê Central viam e percebiam que o que nós tínhamos programado para a independência não é o que estava a acontecer. Esses comandantes, esses dirigentes políticos do MPLA viram que Agostinho Neto estava a se desviar da linha traçada para a independência total e completa que nós advogávamos. Esses comandantes viram que Agostinho Neto, inclusive, já estava a trair os guerrilheiros que tinham morrido pela independência e outros tantos que tinham vindo e estavam a ser subalternizados. Onde é que estavam os desvios? Os desvios estavam na opção política, que nós não estávamos a ver comunismo nem socialismo nenhum, não sabíamos o que é isso, nós só queríamos é um governo que nos desse liberdade total e completa, onde a educação fosse para todos, saúde, justiça e tudo, e acima de tudo, o que Agostinho Neto dizia, é o pão para todos. Esta Angola vai ser para todos nós. E um ano e meio vimos que já havia discrepâncias, já havia diferenças, já havia corrupção, já havia enriquecimento e já havia inclusive a não participação do povo nas decisões, por um lado, e por outra, já estávamos a ser subalternizados por elementos que estavam a se incorporar no MPLA. Portanto, e aqui é onde nós chamamos os militantes da primeira hora e os da vigésima hora. Portanto, os elementos que começaram com a luta e os outros que entraram depois do 25 de Abril. Mas os brancos que a senhora se refere também não participaram da luta para a conquista da independência, aqueles que estiveram do lado do MPLA, mas nós como tínhamos, os outros partidos? Nós tínhamos uma opção, que colmataria isto. Nós não estávamos contra os brancos nem os mulatos que chegassem ao poder. Simplesmente, haviam cargos que não podiam ascender. Como que é? Veja bem, eu tenho a Constituição Portuguesa, que acabou no 25 de abril de 74. Dizia, e tenho lá, o branco, nascido das colónias Angola, Moçambique, São Tomé, Cabo Verde e ali por diante, não podia ascender a cargo de deputado, ministro, general e presidente do tribunal. São quatro categorias em que estes brancos não podiam ascender, não podiam chegar a estes postos. Por nascerem fora do Portugal continental. E nós tínhamos mais ou menos esse modelo, o branco, o mulato, podiam estar conosco. Podiam estar, sim senhor. Mas se nós corremos com o branco que é o pai dele, como é que vamos pôr no município ou na província um branco para governar ali? E o Chino cometeu esse erro. Porque o povo ali via, bem, mas então corremos com o branco, agora está o filho dele. Monanhoca, em Quimbundo, isso, Monanhoca, quer dizer que filho de cobra é cobra. E essa tese é dos mais velhos, não sou eu que estou a inventar. Por isso é que Agostinho Neto aqui começou a desviar-se dos objetivos da luta e a criar confusão. Porque eu, na altura, entendia que a luta era feita contra o colono português e não contra o povo português ou contra o branco. Bem, se não era contra o branco, era contra o colono, isso na versão política oficial, mas o meu avô não entendia isso. O meu avô sabia que o inimigo é o branco. Ele não sabia se é colono, podia chamar aqui colônia, mas o branco é o inimigo. E Agostinho Neto, ao cometer esses erros, começou a se distanciar dos objetivos. E essas contestações eram discutidas a nível do bairro e a nível do Comitê Central. E eu recordo-me que Agostinho Neto, porque a nível das Forças Armadas, a nível das FAPLA, eu era membro do Comitê de Defesa da Guarda Provincial. Aquilo que eu chamo o GP, Agostinho Neto tinha Comitê de Combatentes da Guarda Provincial. Eu tenho esse cartão. Comandantes, andava civil, com uma AK no bolso ou no carro, mas nunca fardado. E eu fazia parte da última linha da Agostinho Neto. Recordo-me, sei, tenho ali as agendas. Acompanhei Agostinho Neto em duas reuniões com mais velhos, uma aqui no bairro popular junto à igreja Santana, moravam uns mais velhos de Catete,
Ali estavam 8 mais velhos da cadeia, mais velhos de Agostinho Neto. Eu não vi lá ninguém ali que era menor de Agostinho Neto. Agostinho Neto reuniu-se com eles mais velhos ali, e passado outros 15 dias ou 20, foi-se reunir com outros no bairro Operário. Eu fazia parte da escolta de Agostinho Neto. E ali não houve sirenes, não houve escolta, não houve armas na rua, não. Agostinho Neto foi num Volkswagen, com um chapéu de palha, aquele que nós chamamos de zamba, aquele chapéu tipo de camponês, sentado aí atrás, mais alguém ao lado dele, o motorista, e nós íamos em outros carros. Posto ali o carro de um ou do outro, ficavam à distância, ia-se a pé, ninguém deu conta que o Agostinho Neto está a entrar ali, as crianças continuam a brincar e ali se reuniam. Isso só para dizer que Agostinho Neto era intimado, era chamado para vir. Ouvir os mais velhos. Ouvir os mais velhos. E ele vinha. E muitas vezes lhe disseram, rapaz, estás a governar mal, o que é que tu queres? Primeiro que já cometeste um erro. Tu foste estudar e trouxeste lá uma mulher branca. Esta mulher branca é que é a nossa mãe. Maria Eugênia Neto um dia vai ter que me agradecer. Porque se o 27 de maio pega, e eu já tinha dito isso, Maria Eugênia Neto seria divorciada e metida no avião de regresso para Portugal. Porque aqueles mais velhos do 4 de fevereiro já tinham uma madalena de catete preta preparada para Agostinho Neto. Só que Agostinho Neto aceita a ideia, mas diz, não posso divorciar minha mulher assim. Vocês é que têm que exigir, e essa exigência seria na tal manifestação no Palácio no dia 27 de maio, onde o povo iria obrigar Agostinho Neto a dissolver o Comitê Central de Roubo Lítico e mandar embora a Maria Eugênia Neto para se casar com uma preta angolana, africana, que para manter esta manifestação a nossa não deve se transformar no golpe de Estado que é alegado. Essa manifestação não seria nem golpe de Estado, nem insurreição popular. Era somente uma manifestação popular acordada e aceita por Agostinho Neto para fazer estas mudanças. Agostinho Neto não queria ser cúmplice, melhor não, não queria ser o culpado da dissolução do Comitê Central, do Comitê Central e o Rol Político e do casamento. Mas ele aceita, se isto fosse feito pelo povo, numa manifestação. O povo dizia, Agostinho Neto, você não pode ter mulher branca por causa disso, disso, disso. Por favor, divorcie essa senhora, crie as condições e manda embora. E Agostinho Neto virava sua esposa e dizia, estás a ver? Vamos nos separar. Mas nem minha vontade, é vontade do povo. De igual modo o Comitê Central. Até que ponto esta situação terá precipitado a morte de Agostinho Neto? A morte de Agostinho Neto veio depois do genocídio de 17 de maio. Eu já disse uma vez e hoje volto a repetir, Agostinho Neto foi a última vítima do 27 de maio. Os homens que mataram e desmataram no 27 de maio são os próprios que mataram Agostinho Neto. Como explicar isso? Isso se explica porque quando Agostinho Neto, semi-bêbado, se não estava mesmo bêbado, porque ele era propenso ao álcool, bebia chivas. E eu acompanhei muitas vezes garrafa de uísque aí na secretária beber, que a escrever. As pessoas talvez não convinha levar. Não, mas muita gente sabe. Não há nenhum elemento do birro político no terceiro do MPLA que não sabe que o Agostinho Neto era propenso ao álcool, que bebia uísque. E até às vezes, como não vi, mas consta que às vezes até mijava-se na cadeira, quando estivesse aí já um semi. Perguntava assim. Okay. Mas então, quando Agostinho Neto decreta a morte aos fascistas, sem perdão, sem julgamento, e sem perca de tempo, os oportunistas, os elementos que não viam de bom agrado, estes comandantes que subsaíam no seio do MPLA, viram nele a oportunidade para silenciar e exterminar esses homens. Então temos ali o comandante Nito Alves, o monstro imortal, o Sihanouk, o Bakalov, enfim, tantos outros. Comandantes de verdade, militantes acérrimos do MPLA, foram mortos. Agostinho Neto vai numa reunião da OA e ali o senhor, na altura presidente do Senegal, Agostinho Neto com aquela fisiologia dele, porque estudou em Portugal, é menino de Coimbra, veio lá do quê? A falar em democracia e liberdades, calaram-lhe a boca. Agostinho Neto a falar em liberdade e democracia onde? Em Angola? O senhor segura no envelope e entrega-lhe mais de 50 e tal fotografias do genocídio do 27 de maio. Agostinho Neto olhou e disse, mas isso é o quê? Isso é o que está acontecendo no teu país. Estes cadáveres, estes buracos, esses tratores a passar por cima do que essas pessoas arderem, é no teu país. Agostinho Neto abandonou a reunião. Se estou a mentir,
Há aí elementos do MPLA que podem confirmar isso. O próprio Dino Matrosso, o presidente Zé Eduardo Santos sabe disso, e outros tantos, o Vunda e outros que ainda estão vivos. A Ostento posto aqui em Angola inteirou-se de facto o que estava a acontecer e no dia seguinte dissolve a Lisa. Está a querer dizer que quando isso ocorre ele não sabia? Ele sabia, mas não na dimensão em que estava a correr. Ele sabia que havia mortes, porque ele até num dos seus discursos diz: todos os dias recebo cartas, recebo recados a dizer que o meu filho foi preso, o meu filho morreu, o meu tio, o meu cunhado. E ele diz: bem, então vamos ter que parar com isso, porque o responsável sou eu. Recebo carta todos os dias de que morre gente, mas então vamos parar com isso. Como eu já mandei parar e a DISA não quer parar, então dissolvi a DISA e vou proceder prisões de elementos que excederam. É ali onde surge a morte de Agostinho Neto. Agostinho Neto consta, e isso também por traição da própria Maria Eugênia Neto, Agostinho Neto numa tarde, numa noite, no palácio, está a fazer a lista dos possíveis elementos que iriam na cadeia. Lúcio Lara, Onambe, Ico, Ludwig Sassunda, Pedale, enfim, essa gente toda. No entanto, enquanto eles faziam a relação dos nomes, bebia. As tantas ficou assim, semi-adormecido. E consta que a cunhada Maria Eugênia Neto vem, puxa o papelito e vê indivíduos a deter amanhã. E vê aqueles nomes. Consta que ela, Maria Eugênia Neto, liga para o Ico, liga para aquela gente toda e diz: olha, o que vai acontecer isso? Venham! E derrompante, aquela gente toda entra no palácio e acorda o Xindo. O que é que se passa? Ah, porque, mas o que é que se passa? O que é que se passa? Ele também apanhado de surpresa. O que é que se passa? O que é que se passa? Não, mas afinal, o que é que é? Bem, o que se seguiu depois daquilo já ninguém sabe. O que se sabe é que Agostinho Neto depois ficou doente. Ficou doente ao ponto de morrer em Moscovo, nas circunstâncias em que morreu, com uma explosão interna. Agostinho Neto explodiu por dentro. Todas as vísceras ficaram desfeitas. Todos os órgãos internos ficaram em papa. Sabe-se que o Dr. Agostinho Neto morreu em 1969. Sabe-se o tempo, o período que ficou incomodado? Menos de um mês. Menos de um mês. O Cristiano não ficou doente muito tempo. Ele era médico e tinha um assistente. Então foi-lhe injetado um veneno de explosão rápida. Quer dizer que ele não iria sentir nada durante os efeitos do veneno. E quando ele sentisse, já estava morto. Sim, porque ele saiu daqui já... Só restam uns 11 minutos. Se possível, vamos aflorar um pouco a questão que tem a ver com a união de tendência e também o COEMA. Em 10 minutos. O 27 de maio, levou as mortes que levaram, embora haja a contradição. Há aí um ex-deputado do MPLA, quando eu falei 80 mil, ele escreveu e enviou um recado a dizer: não, Silva Mateus está a exagerar, não são 80 mil, são só 30. Quer dizer que só 30 mil é pouca gente. Portanto, o balanço anda entre os 30 para o governo MPLA. Outras comunidades internacionais falam 60 e nós vamos por 80. Qualquer das maneiras, durante aquele tempo de partido único, nenhum fraccionista, nenhum elemento, nós que temos sobrevivido ao massacre do 7 de maio, pôde abrir a boca para dizer nada. Dá-se, entanto, o multipartidarismo, a mudança e surgem os partidos. Eu fiz parte da criação do PRD, porque o PRD foi fundado e criado por sobreviventes do 27 de maio. Só que cometemos o erro de meter o Luís do Espaço à frente daquilo, que não tinha experiência política nem militar, porque tinha ingressado nas Forças Armadas depois do 25 de Abril, portanto não tinha muita experiência, e deu pelo que deu, o perdeu foi a vida. No entanto, criamos a Fundação de 7 de Maio como símbolo da existência do fraccionismo. O 27 de Maio está imortalizado pela criação da Fundação 27 de Maio, que há coisa de 10, 15 anos tem estado a debater, escrevendo, pedindo audiências, encontros com os membros da direção central do MPLA. Coisa essa que nunca houve nem resultado, nem um apelo do lado deles. A única coisa que fizeram foi quando nós queríamos fazer uma manifestação gigantesca, eles fizeram uma declaração a pedir calma, tolerância, que vinha resolver o problema.
Passado mais 5 anos não resolveram, queríamos sair outra vez à rua, isso em 2012, e novamente fizeram aquela declaração, a dizer sim, nós temos razão, mas tenham calma, vamos resolver, e não resolveram. Conclusão, o 27 de maio está imortalizado pela criação da Fundação e nós vamos fazer o que nos compete. Algumas famílias das vítimas do 27 de maio que se revêem nesta Fundação? A maioria estão sim inscritos, são filiados. E não só, agora temos também os filiados por aderência, por simpatia, quer dizer que leram e viram o perfil e as causas e motivos do 27 de maio e aderem, okay? Nós temos sócios merimentos. Bem, não obstante a isso, questão do 7 de maio, a tendência do 7 de maio. Agora temos um outro dado que é político do meu lado. Quando eu apareci para reivindicar o meu lugar no MPLA, não houve resposta. Escrevi N de cartas para o Comitê Central, para o Biro Político, inclusive, da reivindicação. A reivindicação é de que nós, inclusive eu, que na altura do 27 de maio, era membro da Comissão Diretiva Província de Luanda, que era hoje, ou que é como hoje, o Comitê Provincial. Ok. Então, e dentro deste que eu era membro do DOME, do Departamento de Organização de Massas. Os comícios feitos em Luanda, Malange e em Kisama foram coordenados, onde eu vou trazer fotografias, aliás, estamos a fazer agora o documentário de tudo isto, onde vão aparecer as fotografias. Não há nenhum dirigente do MPLA que subisse na tribuna para falar se não tivesse o meu aval. Porque eu era, já naquela altura, ativista político credenciado e concurso feito da ativista política. Remindo okay. O tempo, pois. Ok. Então... Qual a condição que o senhor pediu para ser reintegrado à direção do MPLA? Primeiro é que eu digo que sou militante do MPLA. Eles não, você foi expulso. E eu retorno dizendo que não fui expulso porque nunca houve um processo contra mim. O processo de inquérito que houve antes do 27 de maio foi contra Nito Alves, Evanduno e alguns dirigentes, que culminou com a expulsão desses elementos do Comitê Central de Biro Político. Mas nenhum elemento de base ou do intermédio estava arrastado neste processo. Conclusão, depois dos massacres e das mortes, fomos atirados para o lixo e outros corpos se auto-afastaram devido às serviços que nós tínhamos. Eu não me conformei com isto e disse que era militante do MPLA. E como tal, como militante do MPLA, exijo os meus direitos. Zé Eduardo, infelizmente, ou felizmente para mim, numa reunião do Comitê Central, exterioriza a tal união de tendência. Diz, bem, tenho recebido cartas, andam aí na internet e em outros círculos, cartas de indivíduos que se dizem ser do MPLA, mas não dão a cara, não os conhecemos quem são, e falam em tendência, não sei o que mais. Eu desmenti o camarada, no dia seguinte, numa conferência de imprensa, e onde apresentei o manifesto. Os elementos que dão a cara nesta união de tendência é o Silva Mateus. Juntei toda a minha documentação, inclusive os documentos que eu aqui citei, passado para o Agostinho. A resposta dele foi de que pensou que esse Silva Mateus tivesse morrido no 27 de maio. Ele disse, não morri, estou aqui. E como tal, exijo e reivindico. A partir daquela altura, faço uma luta acérrima com o presidente do meu partido, que se traduz no seguinte. O estatuto do partido, do meu partido, o MPLA, diz que qualquer militante, desde que se sinta capacitado e queira, pode concorrer a todos os lugares, inclusive de presidente do MPLA. Eu sinto-me capacitado, conheço o historial do MPLA, do que muitos que estão aí hoje no Biro Político do Comitê Central, para poder liderar o MPLA. Só que eles dizem, a tendência presidencialista diz, não, Zé Eduardo é candidato único e candidato natural. Eu me oponho veementemente a isto. Porque num partido onde há 4 milhões e 800 mil militantes, não pode um só ser candidato único, porque não só viola o Estatuto e a Constituição, mas como também põe-nos na falta de democracia interna. O senhor não constitui perigo para o MPLA? Eu não constituo perigo para o MPLA, pelo contrário, constituo, diríamos, uma voz credível e persuasora. Tendo em conta a sua posição crítica ao próprio MPLA? Sou crítico construtivo. A minha crítica é construtiva no sentido de, agora como união de tendência, Eu fiz chegar ao José Eduardo Santos um dossiê, que até exteriorizei isso nos órgãos de comunicação social, um dossiê onde nós punhamos uma acomodação política, jurídica, econômica, que é do José Eduardo, se deixasse o poder. E o José Eduardo, presidente do MPLA, continua casmurro aí agarrado ao MPLA e à República. Perdeu uma grande oportunidade de sair pela porta da frente quando morreu Savimbi. Quando morreu Savimbi, um mês ou dois depois, Eduardo devia arrumar as malas e entregar o poder aos mais jovens, porque a parte que lhe competia estava feita.
estava feita, tinha conseguido a paz. Bem, deixou o tempo arrastar, aquela simpatia e aquele benefício que dávamos a ele, porque todos os males eram atribuídos ao diabo Savimbi, hoje se revertem contra ele. Savimbi morreu há 13 anos, tudo o que acontecia no tempo de Savimbi está acontecendo agora com maior gravidade, e agora quem é o culpado? O Zé Eduardo, tem que haver um culpado. Ele é o chefe do executivo, é o presidente, e ele é o culpado de tudo o que acontece. Com essa sua posição, o senhor Gracia alguma simpatia por parte de alguns dirigentes do MPLA? Certo. Ainda agora estava aqui mensagem a dizer, olha, nós estamos... Está aqui uma mensagem dizendo, eu estou contigo, estamos juntos, simplesmente não posso xixi no prato em que como. Quer dizer, isso é para dizer que muitos elementos do MPLA, bió político, ministro central, deputados, sabem, conhecem, estão a ver onde é que o Zé Eduardo está a conduzir esse barco. E muitos deles querem saltar. Só que ele vai intimidando, vai persuadindo. Porque quando um dirigente que diz, não, estou doente, quero deixar, aquele é tudo truques. Já estão a ver que o barco está a ser mal conduzido, e quando está a ser mal conduzido, então temos que deixar, ou saltamos, ou despenhamos com o barco, porque o comandante não é bom. Nós bem, vamos sair daqui do barco, da Rádio Despertar. Vamos ver, no vamos no caso, vamos ver. 3 minutos. Ok. No congresso passado, devíamos ter eleições. O congresso de dezembro passado, o MPLA esteve reunido. Não assim? Devíamos fazer o congresso onde iríamos eleger a nova direção, inclusive o presidente. Zé Eduardo, apercebendo-se de que Silva Mateus e outros, porque agora há três correntes. Há a corrente presidencialista, há a corrente do biro político, a corrente do Comitê Central e a minha, que é da base. Nesse caso é externa. Não é externa, é do MPLA, só que é das bases. E eu tenho estado a fazer todo um trabalho, você vai em todos os bairros, já não há CAP, os CAP só existem na casa. Os militantes já não vão lá. Se está no coordenador, está sozinho, não há outro. Senhor Silva Mateus, há quem diga que José Eduardo dos Santos neste momento está a fazer a transição do MPLA, do MPLA dos anos 70, 60, para uma nova geração. Não estamos a ver isso, porque se assim fosse, ele devia comunicar, devia avisar de que está a fazer a transição. Mas para quem é que ele está a fazer a transição? Ele já devia ter abandonado, eu como digo, já disse várias vezes que todos os elementos de 60 anos para cima, deviam abandonar tanto o governo como o partido. Mas só para dizer que Zé Eduardo, apercebendo-se dessas três correntes, encetou meteu uns noutros escalões e coartou o Congresso, para haver seu Congresso em 2016, nas vésperas das eleições. Bem, mas aqui, resumindo tudo isto, há um problema. Se o Zé Eduardo fecha os olhos hoje, temos problemas no país. Mas esses problemas iniciam na sucessão do Zé Eduardo no MPLA. O Manuel Vicente, atual vice-presidente da República, não tem arcabouço para, num congresso, ser reconduzido ou ser eleito para presidente do MPLA e, consequentemente, cabeça de lista. É que essa é a Constituição diz. Não, a Constituição diz para a República. Mas ele, antes de ser nomeado como vice-presidente, antes de ser nomeado presidente da República, a não ser que seja neste mandato. Se o Zé Eduardo abdica agora, ele completa o mandato. Mas assim completar o mandato, tem que haver eleições no MPLA para eleger o cabeça de lista nas próximas eleições. O Manuel Vicente não passa. Não passa. Primeiro, porque não é tido nem achado, tanto no biro político como no Comitê Central, muito menos nos militantes de base, assim como eu. Bem, então, a nível do que nós iríamos assistir? Iríamos assistir uma luta interna no seio do MPLA. A não ser que houvesse consensos, tem que haver consenso, construir consensos para determinarmos quem será o presidente do MPLA para ser cabeça de lista nas eleições para a presidente da República. Fora disso, o país entra em convulsões. O país entra em convulsões porque o Zé Eduardo não está a ser inteligente para fazer uma transição democrática, pacífica. Foi com muito prazer. Infelizmente não vamos poder abordar a questão do Coiema. O nosso convidado foi o Sr. Silva Mateus Serrote Simão. Esteve a garantir a técnica. Eu sou o Queiroz Anastácio Tilúvia. Prometemos estar consigo noutros momentos. Até lá, nosso muito boa tarde. Boa tarde. Então, família, o vídeo de hoje foi mais esse. Se você curtiu, então se inscreva já no canal. Ativa o sino aqui, ó. Ativa o sino, se inscreva no canal e compartilha com todo mundo, porque isso aqui também é notícia. Você não sabia, deve saber a partir de mim. Então, é notícia, ok? Então, é do Mundieto, é do Mene. Até ao próximo vídeo. NSTV, a TV que chega até você. A TV que não bajula.